Vem na disputa, tenta o time do São José. Enceca ali, não pega a bola, Daniel Albertino. Ainda faz o passe. Contra-ataque com o Lincoln de novo. Lá vem o Lincoln. Carrinho, bola pra fora. Bora. Lateral cobrou, tá rápido. Lincoln, cava aqui, começando agora. É gol! Quem deu assistência lá pro Goiânia, daqui a pouco o Silvio explica. Lá vem o chute do Lincoln na grande área. É na falta. Você vai carregando o Hudson. É a referência do São José. É bom jogador, mas foi desarmado. Tinha dois em cima, eu repito. Lincoln, cadência, muito bem. Bela saída do Lincoln. O povo tá aqui do meu lado. Vamos lá, cobrança do Lincoln. Defendeu o goleiro pelo. Nossa, que ditado antigo, né, Silvio? É incrível uma coisa dessa. Tá valendo até hoje. Tá valendo até hoje. É reposição para o time da Irlandense. Matheus abrindo do lado esquerdo com o Lincoln. Atenção, vai jogando bem o Lincoln. Bonito passe do Lincoln. Goianésia dominou, meio que trombou a bola, voltou no Lincoln. De letra, que passe do Lincoln. Lincoln novamente, girou meu chute. Golaço, isso é um golaço. Bola, a Canedense tenta ainda, porém vem um bico na bola, manda pelo lado direito o Lincoln, bonito passe do Lincoln, distribuiu muito bem o atacante João Vitor, pelo lado direito, desce o time da Águia, passe João Vitor, recebeu, botou na grande área, bonito passe, e aí cruzamento do Danilo, finalização, gol, Lincoln, gol da Irlandense! Atenção, chute de bola bloqueada, rebote Lincoln, no meio de dois, que drible! A cobrança de falta direta, golaço! Golaço! Hashtag categoria golaço, Lincoln, gol da Irlandense! Vai tentar converter, autorizado. É a chance da Irlandense reagir no campeonato e ganhar uma moral extra. Autorizando, bateu. Gol. Boa Águia. Gol da Irlandense.
perna direita, lançamento da equipe da Itrondense, foi muito bom pro Lincoln, posição legal, você viu agora. Recua no campo de defesa. Novamente, esticada para o Lincoln. E aí o chute, bola de... Goiânia, atenção! Tentou o chute de banda grande área, foi bloqueado o Ronald Silva. Lincoln na sobra para a equipe da Itrondense. Dom. Tentando buscar um empate. Águia quer voar. Será que agora? Será que agora? Autorizado o Lincoln na cobrança. Quase, quase. Grande Goiás. Fez o passe. A equipe da DH bem na leitura de jogo. Olha o Lincoln. Joga. Olha o lançamento calibrado, recebeu o Lincoln. Lança, Renan. Tocou muito bem, encontrou presença, Lincoln. Cadencia jogada, volta o Renan. Chuta em cima da marcação, Renan. Ele batalha, volta no Lincoln. E aí, devolveu para o Renan. Toca mais um para o Lincoln. Tem espaço, preparou, cruza na grande área. Não é. Breno tocou para o Lincoln, dois em cima, que passe do Lincoln, posição legal.